município de Conselheiro Mairim, que tem pouco mais de 3.500 habitantes. Foi aqui que a empresa da família do Alexandro começou a funcionar. Foram anos de produção limitada por causa da falta de incentivo. No início foi só o biscoito de polvilho. A história começou a mudar quando ele conheceu as linhas de crédito da Fomento Paraná e a fábrica de fundo de quintal foi ampliada. Com mais espaço e equipamentos, a produção aumentou, foi diversificada e mais funcionários foram contratados. Hoje, são 13 colaboradores. Eu trabalhava 40 quilômetros da cidade e agora estou trabalhando aqui, mais perto. Perto da casa, perto da família. A pousada da cidade também recebeu o apoio da Fomento. Sempre que precisa, o proprietário recorre ao financiamento. Não parei mais desde que comecei. Eu fiz, gostei, são bons, atende direitinho a gente. E é graças à força e determinação dos empreendedores de Conselheiro Mairim que a cidade está se desenvolvendo, gerando renda e empregos. Em todas as áreas de comércio, indústrias, em todas as áreas a gente conseguiu emprego fixo com as linhas de crédito da Fomento Paraná.